queria que você falasse um pouco desse trabalho de hoje. É um trabalho, para mim, de certa forma, até surpreendente pela pegada que ele teve com o Francisco de Aya em cima o tempo todo, corrigindo, pedindo para repetir, cobrando. E ele até mexeu pouco no time, ou seja, tem uma base que aparentemente ele já formou ali para o que pode ser o time titular daqui uns 30, 35 dias, quando o campeonato começar. Queria que você falasse desses primeiros dias de trabalho. Sim, o Diá gosta que trabalhe assim, né? Intenso, gosta de um time rápido. Hoje foi um pouco ali para saltar, né? Porque a gente está vindo de 2 semanas de trabalho físico forte, muito forte. E acredito que nesse resto de semana aí vai vir com bola. Então ele gosta de estar ali em cima, né? Motivando. Então ele gosta desse time rápido na frente, então tem que ser muito intenso. Com exceção de 2 ou 3 nomes aí desse time titular, acho que é a dupla de zaga, o Alisson, o resto da galera tá todo mundo se conhecendo agora, ou pelo menos pegando o entrosamento. Como é que tá essa relação de entrosamento aí de vocês? Sim, primeira vez, né? A gente trabalha com bola todo mundo junto ali. Então o entrosamento vai vir aos poucos. Então acredito que no resto da semana ele vai botar mais bola aí pra gente. E a gente vai se entrosando para que no decorrer do campeonato a gente possa dar o nosso melhor em busca dos objetivos para o clube aí para o ano. Vamos falar desse cabeleiro aí, dessa cabeleira e do apelido. Valderrama é por conta do estilo? Sim, é por conta do cabelo. Em 2015 eu jogava em São Paulo, né? Lá meu apelido era Maranhão. Aí lá no Imperatriz fui jogar lá por conta da cabeleira. Não sei se é por conta do futebol também, né? Que alguns comparam também, mas se comparar, eu fico até feliz ser comparado com o Valderrama, né? Jogou muita bola. Ah, o colombiano era ali, de meio campo, joga mais ou menos na mesma área que você. Você se inspira nisso também ou é só no visual? Não, só no visual mesmo. Deixar só no visual.